tá procurando alguém, menina? Eu fiz uma pergunta. Tá procurando alguém? É que eu tô procurando a dona da casa. É que eu vim buscar umas roupas pra lavar e passar que ela esqueceu de me dar ontem. Eu venho amando da dona Candelária. Olha a Balbina aí. Resolve com ela, por favor. Com licença. Veio buscar a roupa que não mandei ontem para a Candelária? É, Balbina. Espera só um pouquinho, agora mesmo eu trago. Ah, que coisa mais linda. Yes, good.